Sim, vamos que vamos, meus amigos e minhas amigas, naquela pegada de notícia boa é que a gente começa a nossa terça-feira, hein? Tem sub-20 dando goleada, tem salário sendo pago. Tá conhecendo o canal aí agora? Peço a gentileza, chega se inscrevendo, é só apertar o botão vermelho aí, vascaíno, ajuda vascaíno, deixa aquele like, o like ajuda muito e fortalece. Não esqueça de sininho ativado para você receber todas as notícias do nosso Vascão. Sim, meus amigos, a torcida vascaína ontem foi pega de surpresa, né? Com a possível saída do lateral Henrique para jogar no Lyon. E Juninho, pernambucano, nosso reizinho, segundo ele acompanha o futebol do Henrique, conhece o jogador, atuou junto em 2013, e ele observou que durante essa passagem pelo Vasco, o lateral evoluiu fisicamente e dá para aguentar a Liga Francesa, uma vez que o Lyon também não teria dinheiro para investir num jogador igual o Henrique. O Henrique nós sabemos que é a possibilidade, vai sair de graça, nós já sabemos disso. E Juninho, o pernambucano, resolveu apostar, pois vê o atleta como um soldado, um profissional que treina muito, o caráter, um respeito à profissão. Então o Juninho está levando o Henrique por esses quesitos. Juninho, o pernambucano, tem mais jogador com esses quesitos no Vasco, hein? Pode dar mais uma sondada, né, meus amigos? Tem jogadores encostados, quem sabe não pode ajudar o Lyon lá na França. A probabilidade é que nos próximos dias Henrique assine um contrato de 4 temporadas com o Lyon da França. Para do Gigante da Colina por 6 a 0 sobre Boa Vista. Nós sabemos que o Gigante da Colina precisa agora virar o placar contra o Inter, uma vez que nosso, né, lema maior é ser bicampeão da Copa do Brasil também, uma vez que nós somos atuais campeões carioca também. Então, o Vasco venceu por 6 a 0. Vale destacar que Vinícius e Riquelme fortaleceram a equipe ali, voltaram eles para esses jogos do sub-20. Tenho a entender que é para reforçar, principalmente para pegar o Inter. E nós destacamos que os gols vascaínos foram anotados por Vinícius, Arthur fez 2, Caio Dantas, Marlon Santos e Marco Dias. Vale destacar, meus amigos, que o Vasco se prepara para no sábado, anota aí, no dia 22 de 5, às 8 horas da noite. É, queridos, no Beira-Rio, o Vasco precisa de passar pelo Internacional. Você quer ficar por dentro de tudo o que acontece no nosso Vascão com credibilidade e em tempo real? Quer? Baixe o OneFootball. O OneFootball é de nossa confiança, parceirão do canal há um bom tempo e sempre trazendo notícias do nosso Vasco em tempo real. Você quer ficar por dentro do futebol mundial? Baixe o OneFootball para Android e para iOS totalmente de graça. E olha, uma novidade sensacional do OneFootball é as transmissões do Campeonato Francês, Campeonato Alemão, totalmente de graça. Tá perdendo tempo? Não perca! O link está na descrição desse vídeo. O OneFootball eu recomendo sempre. O OneFootball totalmente de graça para Android, para iOS. Pode baixar, o link na descrição. Sim, meus amigos, 6 dias após acertar as folhas de fevereiro e março, o Vasco pagou os funcionários o salário de abril nesta terça-feira. Desta forma, o clube está em dia com os colaboradores. Vale destacar, meus amigos, que há indícios que até no final do dia o Vasco também acerte muita conta aí com nossos queridos jogadores. Ou seja, é o Vasco ficando em dia com salários de jogadores e funcionários, coisa que, ó, há muito tempo a gente não vê. E vale também lembrar que ontem, né, segunda-feira, o Vasco encaminhou a venda de Thales Magno, principal joia vascaína, para o Grupo City. Ele defenderá o norte-americano New York City por cerca ali pouco mais de 60 milhões de reais. Thales Magno estará assinando por 5 temporadas e estará deixando o Rio de Janeiro, uma vez que há informações até que ele já está nos Estados Unidos. Então, é o Vasco ali caminhando por uma nova era e principalmente com salários em dia, que é o mais importante. Meus amigos, minhas amigas,
Tenham todos um excelente dia. Vamos que vamos.